Salve, salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal diretamente de Vancouver, aqui na província de British Columbia, no Canadá. E hoje eu tô aqui num dos lugares mais lindos aqui da região. Pra quem não sabe, aqui no Canadá agora é primavera e eu estou aqui no jardim das Cherry Blossoms. Cherry Blossoms são essas árvores que vocês estão vendo aqui atrás, e nessa época do ano elas estão florescendo. Então eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho da primavera aqui desse país maravilhoso que é o Canadá. Então fica ligado aí, se vocês não são inscritos no canal, se inscrevam, deixe um comentário aí me dizendo de qual parte desse mundo você está me acompanhando. Tamo junto e vamos pro vídeo agora. E aí galera, estamos chegando aqui no famoso Jardim das Cherry Blossom. E olha que coisa linda que é isso daqui. Cherry Blossom, são essas árvores aqui que você encontra em vários locais aqui da região de Vancouver. E hoje eu tô no Cherry Blossom Garden, que fica na cidade de Burnaby, e vou estar mostrando para vocês esse local, que durante essa data do ano, a gente está em abril, fica desse jeito que vocês estão vendo. Olha que coisa linda. Isso é a primavera aqui no Canadá. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. Sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. Olha só que coisa incrível. Daqui a alguns dias, daqui mais ou menos uma, duas semanas, essas flores vão todas cair, porque entra agora uma frente fria, né? Vem uma pancada de chuva nessa época agora da primavera. Então por isso que vocês estão vendo que está bem movimentado aqui. O pessoal aproveita que tá sol, hoje aqui tá sol, para vir aqui visitar. Porque agora a previsão do tempo nas próximas duas semanas é chuva. Então com certeza daqui duas semanas não vai estar desse jeito. É muito lindo. Vou andar mais um pouco aqui para mostrar para vocês. I could sit around and wait all day. You lay easy on my mind, like a candle I just burn away. All we really have is time. I don't wanna waste it on anybody.
Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired of wandering. Yeah, I'm lost, but I'm living. E aí galera, vamos chegando ao fim de mais um vídeo aqui no canal. Se você chegou aqui até o final, não se esqueça de deixar um like e um comentário. Isso aí é de graça e ajuda muito nós que somos criadores de conteúdo e também nos motiva a continuar gravando. Beleza? Também, se ficou alguma pergunta, alguma dúvida sobre a primavera aqui em Vancouver, fique à vontade para me mandar uma mensagem aqui ou lá no meu Instagram. Tamo junto e até o próximo vídeo.